Esse aqui é, não tem nome. Esse é o... Jorge. Esse aqui é o... E eu sou o Egito. Ah, me lembro. E eu sou o Pix. Cadê o Zoom? Cadê o Zoom? Onde é que é o Zoom? Ah, tá. Murilo, eu tô com o saco suado. Menos um, menos um. Murilo? Menos um. Murilo? Menos um. Mais um. Mais... Murilo? Não, deixa eu mostrar no próximo. Mais um, né? Mais um, mais dois. O bairro. Chibala. Vamos.